Mamãe, mamãe, eu quero ter um cavalo. Minha filha, vem aqui e me conte que história é essa de um cavalo. Ah, mamãe, eu quero um cavalo. Ai, filha. Tem um último lá, eu quero muito ele, mamãe, por favor. Tem, mãe, por favor. Só porque eu vou, eu comprei só pra eu andar com o cavalo com você. Mas você sabe que eu vou ter que ficar de capacete, né? Tá, agora eu vou tomar banho. Vai lá, vou esperar aqui. Acho que vou olhar aqui fora. Filha! Deixa eu tomar um banho aqui, né? Prontinho, mamãe! Tá ligando pra mamãe se trocar. Tá, eu vou escovar o meu dente. Deixa eu arrumar aqui meu cabelo, né? Eu sabia que você ia falar pra me escovar meu dente. Você já tinha escovado os dentes, né, filha? É. Agora deixa eu pentear meu cabelo, que tá todo descabelado. Filha, bota a máscara. Tá bom. Mamãe, já vou pôr meu capacete. Não, filha, só bota o capacete quando você for andar de cavalo. Tira esse capacete. É. Bem, vamos. Bem, eu vou preparar o café da manhã. Ai, ainda bem, mamãe, eu tô morrendo de fome. Deixa eu lavar as minhas também pra não pegar micróbio. É verdade, filha. Pega aí, mãe. Antes de comer, tem que lavar a mão, né? Pega aí o seu potinho. Isso, potinho. É leite puro, mas eu gosto. Gente, que é pode. Prontinho. Eu só quero comer uma banana, uma maçã. Ô, filha. Ah, mamãe. Então, eu vou também levar. Ai, não tem comida pra ele, filha. Eu tenho. Não, filha, não tem como dar comidas pro cavalo. Eles não deixam lá. Eu vou levar uma água, talvez a gente fique com muita sede, né? Ei, mamãe, agora fama. E claro que eu também vou levar um capacete na bolsa. Agora vamos? Pega seu carro. Chegando, vem. Ai, mãe. Filha, chegou. Não pula daí não, viu? Desce a banca. Tá bom, vamos, mamãe. Mamãe, me ajuda a subir, obrigada. Ô filha. Ô filha, aqui tem um cavalo maior. O seu cavalo ele ainda é filhote, porque você é criança, entendeu? Então ele é filhote pra você, né? Deixa eu já pôr meu capacete. Pra mim não cair. Filha.
volto, tá? Fica aí andando de cavalo. O homem, ele vai te ajudar, ok? Ai, eu tô muito cansada de andar tanto. Eu acho que eu vou beber um pouquinho de água. Ah, ainda bem que a mamãe encheu uma garrafa de água pra mim, né? Porque senão eu ia ficar com sede. É, ainda bem que ela trouxe meu Doritos, que ela também sabe que eu amo Doritos. Ainda bem que ela trouxe uma bababaninha ninha pra mim. Porque ela sabe que eu gosto de banana, né? Mamãe tá demorando muito. Mamãe, cadê você, mamãe? Alô, filha? Mamãe, onde que você tá? Não sai daí, que a mamãe, ela já volta, tá bom? Onde que você tá? Calma, filha, calma. Não sai daí, tá? Fala, o moço tá te ajudando a andar? Não, o cavalo me derrubou. Fala pro moço te ajudar aí. Tá, tchau. Tchau, filha, a mamãe já tá chegando. É, agora prontinho. Obrigada, moço, pelo me ajudar a subir no pocotó. Sofia, minha tela tá muito pequena, o que que eu faço? Eu só consigo fazer chover apertando o shift. Não dá pra correr. É porque ele é filhote, né? E se bota esse cabelo preto, não dá pra deixar loiro. Sei lá. Dark Coffee. Filha, eu disse pra você não ir muito longe. Olha, esse aqui é o Dark. Já decidiu o nome do seu? Aham. Filha. Deixa só o seu cabelo loiro. Ah, mamãe. É porque não dá pra ver o capacete. Porque meu cabelo é preto, aí não dá pra ver o capacete. Ei, você gosta disso? O que é isso? Não. Leva o meu chiclete, por favor. Você gosta? Você quer que eu ponha em algum outro lugar? Aí mesmo você consegue comer? Consigo. Cuidado, pra não furar a boca. É o que, Sofia? Não, porque água, porque não consigo comer nada. Pode ser uma água, mas tem que beber. Você quer também de água? Tá bom. Deixa eu botar aqui.
capacete. Vamos, filha? Mãe, por que tu tá meio pequena? Por que você tá meio pequeno? Filha, eu sou um pouquinho pequena. Não, filha, esse peito é pra gente tirar o cavalo. Como que eu pedi esse cavalo? Calma, primeiro vamos pra casa, ok? Porque os cavalos eles já estão com fome. É, eu também tô com muita fome. Eu tava. Eu saí lá pra pegar as coisas do cavalo, tipo comida de cavalo. Mamãe, eu tô com vergonha. Que é, guri? Pode ser. Vai me saber. Erros de gravação. Ai, gente. Vem aqui, filho. Vem aqui. Ai, mamãe, minha barriga tá roncando. Tô com muita fome. Vai ter a pouco de tua comida, ó. Aqui vai estar os cavalos. E eu vou botar aqui a água deles, ok? Sempre quando você for andar de cavalo, você tem que botar o capacete, ok, filho? É, agora que eu já cheguei em casa, eu já posso tirar. Uhum. Olha, eu vou deixar o do seu aqui. A gente quer ração de cavalo. Deixa eu botar aqui. E agora? Vou tirar aqui o barco. Ah, mamãe, o que é isso aqui dentro? O que é isso aqui dentro? Ele é só um policial. Ele tá vendo a nossa casa. A porta tá trancada, eu não consigo abrir. Calma, filha. É que deixei. Calma aí, filha. Filha, não corre não, filha. Filha, para. Não, filha, não. Vem aqui, vem aqui. Para. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Vai ficar de castigo. Vem aqui. Vem aqui, menina. Tô parada. Tô parada. Pronto, agora sim, eu desfanquei a casa. Pode luz. Deixa eu ver. Acho pior. Galera, isso aqui é um oi lá fora. Quê? Nada, mamãe, nada não. Mamãe, isso aqui tá gostoso, esse papai, hein? Eu deixei o seu cavalo ali comendo, ok? Mamãe, olha aqui, isso aqui tá gostoso. É, filha. Tu gostou do almoço? Tu gostou? Verdade, tá uma delícia. Ai, agora deixa eu tomar meu todinho. Água. Não, filha, bebe água todinho. Tá bom. Ainda realmente tá uma delícia. Agora que eu vou me alimentar, eu vou jogar Roblox. Vai lá, filha. Enquanto isso, eu vou lavar a louça. Mamãe, eu gosto de comer. Aí eu cansei de
Tanto ajuda a mamãe. Cansou, foi? Cansou? É, mas a mamãe disse que eu não posso desistir, eu ainda tenho que passar pano. Aqui, ó. Ah, mãe. Vai passar pano, vai. Ah, chata. Ou vai ficar sem chocolate. Ai, ok, ok, vou limpar. Eu vou no mercado e eu quero chocolate. Ai, eu quero, mãe. Agora que a mamãe já terminou aqui, tu vai varrendo aí, vai lá no quarto. Ah, eles já comeram tudo. Eita. Os cavalos comem muito rápido. Mamãe, o que foi, vem aqui. Pra quê, pra quê? Vai rápido. Eu tô guardando aqui meus brinquedos na caixa. Passar o aspirador. Olha aqui. Um, dois, três e... Vamos sair hoje? Claro, hoje vai ter uma festa. Mas... Com uma condição. A gente vai sair do mercado, porque a festa... Ah, mamãe. Nham, nham, nham. Onde? Mamãe, já tô pronta. Só posso pôr minha máscara. Mas, filho, não pode ficar mais tarde na máscara. Tá suja. Tchiqui, tchiqui. Você lembra que você comprou uma pra mim ontem? Não. Hã? Peraí. Como assim não? Vai apanhar. Eu vou botar só um boné mesmo. Eu vou botar um boné porque ele tá calor. Filha, nem tá chovendo. Ah, é. Tá mudando assim. Pega seu guarda-chuva. Tá de noite, mas diz que tá de manhã. Abre a porta, Maquinha. Ah, vou ter que sair pelo portão mesmo. Filha, vem aqui. A gente tem que... Já escolho. Mamãe, olha um pouco que você abriu a culpa na minha cola. Vai, filha. Vai, hã? Tá chovendo. Hã? Tu vai sim, tá? Senão vai apanhar.
tô nem aí. Vai apanhar. Tá bom. Vai lá pegar seu cavalo. Um pouco mais chegar, mamãe. Oh, vem aqui, rápido. Vai ficar sem chocolate. Vem aqui. Ah. Vem aqui. Tá vendo aí você pela janela? Pegou? Peguei. Eu não consigo montar nele. Deixa eu botar um segredo. Ó, eu vou lá buscar meu frango. Aí eu trago uma lembrancinha pro seu pai. Só que eu não tenho dinheiro. Vou ver se eu compro lá na lojinha. Uma lojinha que não importa caneta. Alguma coisa que ele usa, entendeu? Eu vou mandar ele buscar o frango lá no mercado. E aí eu vou e compro rapidinho. Escondido. Aí você faz uma carta, tá? Ó. Eu vou mercado, só deixar sair do lado. Vamos, cara, sai do bar. Eita, bom, ela comeu tudo. Ah, mamãe. Eu tô distraída pela comida e pela você. Pronto. Porque não pode entrar animais, então você não pode entrar. Vem aqui, velha. Filha, sai daí. Pula. Calma, moleque. Isso, agora. Vamos. Eu vou comprar Doritos. Porque eu sou boazinha. Não come agora. Não sai pegando as coisas do mercado, não. Sorvete. Pra ficar bem gostoso. Pizza. Pizza. Filha, não pode comer agora. Ah, tá bom. Bota essa pizza no carrinho, senão eu não gosto. Ei, como é que você tá comendo de máscara, né? Sei lá. Agora como que tira a máscara? Agora como que tira isso aqui da mão? Como que tira? Vai, come, come. Vai comer, mas você vai comer tudo. A lolô tá cheia, né? Eu não vou comer chocolate. Ah, tá bom, culpa, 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 vai. Tá bom. Você arrumou seu quarto? Arrumei, mamãe. Me ajudou em casa? Ajudei, mamãe. Agora sai do carrinho que eu vou pagar. Pão. Me ajuda aqui a botar as coisas, senão eu tiro o chocolate. É assim que você ajuda, né? Deu quantos reais? 10 mil, meu Deus do céu! Minha filha, pega isso aí. Isso, isso, isso. Paguei tudo. Deixa eu botar aqui pra mim. Aqui. Vamos, filha? É bom? Vai buscar seu
Branco, pai. Hoje só um. Tá. Sofia, apareceu um negócio. Deixa abaixo, pra atenção nela. Vem aqui. Tá. Aham. Mamãe, me ajuda a subir. Me pega no pacotão pra mim conseguir subir. Pronto. Obrigada. Tá, o seu é pior. Você vai ficar quietinha, né? Sim, mamãe. A gente vai comer hambúrguer, tá? Hambúrguer. Calma, calma, não entra. Vai responder? Você fica aqui, sentado mesmo assim, ok? Que eu vou lá pegar a comida. Durite, sala BMIP, a cadeira que eu vou sentar vai ser a do meio. Coca-Cola. Ai, mamãe, eu já tô cheia o suficiente. Ótima comida, tô com um negócio na cabeça. Ok, eu quero vender. Dai, como que saiu? Como você saiu? Mamãe, eu não consigo sair. Dark, vai, você é o Dark. Dark, ele é um cavalo super inteligente. Eu vou tentar desde que...
Corinne! Eu perdi minha mamãe! Sim. Não, agora eu quero fazer o número 2 pro meu cavalo. Não, sai. Vai, dá. É o uma pena que não dá pra correr com o cavalo. É uma pena de vaca. Gente, você acha que pena tem vaca? Vaca não tem pena. Tem sim. O pé do senhor. Já cheguei. Já vem brincar aqui com o cavalo na rua. Ai. Mais um vídeo, eu estou aqui pra te ver sorrindo. Mas não se esqueça de se dar seu like. Não tem que se inscrever, não deixar o like. Deixa eu me arrumar. Olá, babiga. Se você quer ser namorado, fica ligado. Filha, a mãe vai pedir ela ir usar o banheiro se você cuidar do Dark, senão eu como todo o seu chocolate. Eu vou. Você vai fazer o número 2? Você vai fazer. Você vai fazer o número 2 ou o número 1? Cala a boca, tá? 2? Ó, Dark fica aqui. Então você não desrespeita sua mãe, tá? Ele é super queimado. Eu queimei ele. Queimou o bumbum dele? Não, quem tem? Trancou? Você tem que cuidar do Dark, senão eu vou comer todo o seu chocolate. Os dois chocolates que eu comprei. Você tá aí do ladinho do Dark? Senão eu vou comer todo. Vai ficar sem chocolate. Eu quero fazer o número 2, dá licença. Não, deixa eu fazer. Eu vou fazer a tua cabeça, assim. Ó, comer seu chocolate.
tá precisando fazer? Isso aqui, ó. Agora deixa lá cuidar do Dark, vai. Eu tô vendo se você tá ou não. Vem do ladinho dele, dá a maçãzinha. Pega essa comida, deixa do ladinho dele pra ele comer. Enquanto a mamãe vai ali rapidinho fazer um cocô. Cala a boca! Toma, seu safado. Vai comer. Vai comer. Vai comer dois frascos. Eu quero seu rosto. A casa toda sozinha. Eu nunca falei isso, mamãe, pra você cuidar do Dark. Eu nunca vou te perdoar. Mas eu falei isso pra você cuidar do Dark, minha filha. Enquanto eu tava ali, enquanto eu cagava ali no conosco. Minha filha, você tá enganada, viu? Dark, você tá bem? Meu Deus, minha filha, você deixou o Dark com fome. Alice, agora eu não vou ser sua mãe, eu vou ser sua irmãzinha menor. Ela vai ter que cuidar de mim.
Eu vou ser sua irmãzinha menor. La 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 la. Ai, que é, menina? Ah, tá bom. Na hora que eu tava assistindo minha série. Vai logo, sobe na minha cabeça, sobe, vai. Agora vai, deixa eu assistir minha série. Que é? Mana, olha aqui fora. O Dark, leva o Dark lá pra ele comer. Ah, tá bom. Vamos. Filha, mamãe, faz carinho no Dark, tadinho. Ah, sua mãe viajou. Eu não vou deixar. Eu não vou subir. Não, ô maninha. Que é? A mamãe falou pra você. Regar as flores. Regar? É, regar a flor. A florzinha. Ela não mandou ela mandar nada, mentiroso. Ó, já deu as naves. Ela já tá. Maninha, vem cá. Vem aqui fora. Que é? Vem aqui fora. Aqui fora, ó. Aqui, ó. Deixa eu te mostrar uma surpresa. Fica aqui. Onde? Não, aqui fora. Onde tá o Dark? Fica aqui. Não sai daqui, tá? Nossa, não. Agora eu tenho que levar minha amiga pro minha filha, minha maninha pra festa, pro parque, pro mercado, tudo no meu carro. Eu só não posso fazer nada. Maninha. Que é? Eu vou deixar Eita. Hã? Eita dentro de casa. Ok, né? Não. Eita. Eu não sei onde que é a porta. Ok, vou entrar. Entra, tá aqui, ó. Entra, tá tudo escuro? Ah.
surpresa. É meu aniversário? Não, vai ser de surpresa. Obrigado. Gostou? Gostei, mas... Miga. Oh, não me atrapalha que agora minha série está começando. Eu gostei sim, mentirosa. Gostei sim. Miga, vem jogar esse jogo comigo. Agora vai limpar a casa que a sua mãe mandou. A Mia tá com fome, tá vendo? Você nem cuida do seu cavalo. Vai se aquietar, menina. Tá vendo? O seu cavalo ele tá com fome. Como é que minha saladinha? Eita! Aguenta só o peido aí. Ai, meu Deus, se morri. Miga, você vai se machucar. Eu não tenho nada pra assistir. Miga, você vai se machucar. Ah, peraí. Dark, não me tira daqui não, Dark. Ô, mãe, aê. Ô, mãe, a Sofia tá na casa do vizinho. Eu não tô não, mãe. É, mãe, ela tá na casa do vizinho. É mentira, mãe, eu tô aqui. Ah, é pra levar ela no parquinho? Tá bom. Aí fez que você me seguir com essa música. Vai pra casa. Menina, vai se aquietar, vai pra... Ô professor, tu peidou de novo? Menina, tu vai cair daí, não fica aí. Ah. Vem, dá a mão. Vem que eu te pego, miga. Vem cá, Vivi. Meu Deus, tu já tá aqui? Sai, você não vai jogar Roblox. É minha vez, não é? Eu vou chamar a mãe. Não é sua vez de mexer no computador. É minha vez. Eu vou chamar a mãe. É minha vez. Eu te pego. Vem cá, mana. Ah, te empurrei. Alice, minha amiga caiu, minha mãe. Alice, você tá de castigo.
agora. Mas pai, ela que caiu. Você tá de castigo, não tô vendo aí. Agora eu vou ficar, você vai ficar de castigo. Tá bom, pai, eu vou levar ela no hospital. E você ainda vai ficar de castigo. Eu não tenho responsabilidade com o senhor de novo. Pai, mas você sabe muito... Agora. Pai, mas você sabe que foi ela que caiu, não foi minha causa. Mas ela falou que tinha segurado ela na hora. Então, foge. Ai, pai, eu tava com... Castigo, ele corre pro hospital. Leva o seu carro. Leva o seu corpo. Leva o seu corpo. Tá bom. Como que pega, pai? Vem cá, mana. Tchau. Ah, tá chovendo. Deixa eu proteger minha maninha. Ai, desculpa, maninha. Eu não queria fazer isso com você. Ai, chegamos, chegamos. Deita aqui. Desculpa, maninha, eu não queria fazer isso com você. Aí, você vai ter que sair daqui. A maninha. Só sai daqui. Ok. Eu não acredito mesmo que isso aconteceu. Eu não queria fazer isso com a maninha. Agora ela vai ter que ficar lá. Sozinha, com a médica. Eu não posso ficar com ela. Senão eu vou ser presa. Minha mãe também. Eu não posso ficar com ela. Se eu ficar com ela, eu posso até ficar na cadeia, então eu não posso ficar com ela. É, eu não posso ficar com ela porque... Você é a menina do meu carro? Ai, deixa eu ver como que tá a maninha.
calma. Vamos pra casa que tudo vai dar certo. Vamos. Vamos pra casa e tudo vai ficar bom. Tá bom. Médica, eu vou levar minha mana. Nana. Eu vou levar minha mana, tá, médica? Ai, tá bom, maninha. Vai lá pra sua sala. Tchau. Tchau. Maninha. Ai, eu tô muito triste, Mica. Eu quero você. Vai com Deus. Ô, professor, tu tá peidando de novo? Ai, agora deixa eu falar pra médica que eu já posso. Já passou de um dia. Vamos ver agora que se eu já posso pegar maninha. Médico, eu já posso pegar maninha? Sim, mas ela não vai poder andar por muito tempo. Ai, tá bom, médica. Ela não... Tchau, médica. Calma, maninha. Calma, vamos, vamos. Vamos. Olha aqui, tia. O que que aconteceu? Vamos, mano. Calma. Eu vou te levar pra casa e tudo vai ficar bem bem. Olha o meu carro. Eu vou ir correndo pra casa. Calma. A médica, como a médica disse, você não vai poder andar no seu cavalo. Não, eu vou poder. Ai, Aninha. Calma, mas dá tudo bem. Qual que é o caminho certo? Desce. Vira pra cá? Não, desce. Vira pra lá. Pra cá? Pra cá? É.
Aí sobe a rampa? Vem pra cá? Não, agora você vira. Não, volta. Tá vendo lá onde estaciona o carro, onde enche o carro? Passa por lá. Hã? Vai pra lá. Pra cá? É. Hã? Tá vendo lá, vai reto. Hã? Vira. Pra cá? Tá bom. Calma, tamo chegando. Vira pra lá. Aí sobe essa rampa. Calma, maninha, eu já sei o lugar, pode ir. Fica aqui. Olha aqui. Pronto, chegou. Calma, maninha. Tá aqui, calma, mano. Eu vou te levar pra cama e vai dar tudo. Ai, calma, calma. Eu vou conseguir sair. Calma, calma. Calma aí, maninha. Eu vou ter que te soltar. Aí eu vou te pegar. É porque eu tô triste. Eu vou te levar pra cama. Você ficou de castigo? Deita aí. O papai te deixou de castigo. Uhum. Vai dormir. Eu não preciso dormir. Minha cabecinha tá doendo. Ó, Dice, você já pode sair. Ai, maninha, eu tô com muito dó. Parei.